Olha, galera, KLX 450 2017, cheia de acessório, protetor de disco, ponteira e curva FMF, protetor da bomba d'água, protetor de motor, protetor de radiador daqueles dos top, protetor de mão de alumínio. KLX 450 2017, relíquia, só 25 mil, galera. Olha só que motinha filé. Vamos lá. Essa pode ser sua.